dia a todos. Aqui, irmão, estamos aqui no Scania Highline, que é a externa dele. Ele está um pouco bagunçado aqui dentro, viu? Que nós estamos desmontando para tirar o cerco de embreagem, fazer a limpeza aqui, uma estética nele aqui no jeito, viu? Rapaz, que o dono deixou meio bagunçado, mas vamos deixar ele arrumado aqui. Vamos fazer a reforma dessa cama, desses bancos, deixar novo e bacanizado. Scania Highline 420.